and I. Let us hold each other. Lonely water, lonely water, won't you let us wander? Let us hold each other. Hold back the river, let me look in your eyes. Hold back the river so I stop for a minute and be by your side. Hold back the river, hold back. Isto é espetacular isto. Está tudo eu tenho uma inveja de não ser da idade deles que você não imagina. Uma inveja saudável, que eu gosto deles. Não, vestem muito bem e comem bem e bebem.